Com quantos anos você descobriu que se pegar um short seu de paetê ou qualquer outro tecido bonito que você tenha aí, abrir ele, pegar um top seu que você já tenha, cortar desse jeito aqui, vamos deixar a parte do cós que tem um elástico para baixo e a parte de cima vai ser a que não tem o elástico. Esse daqui ele é forrado, então já vai facilitar demais porque vai ficar com acabamento perfeito. Reservei para lá. Você tá vendo que para fazer esse processo aqui eu preciso de qualquer pedaço de tecido. Primeiro eu usei um short, o segundo eu usei a parte de uma blusa que eu não usava mais. Aqui é pra fazer o forro. Então, gente, sempre reutilize sobras de tecido que você não vá mais usar. Utilize roupas que não tem mais uso pra você fazer peças novas e, principalmente, quem é iniciante, treinar costura. Você não precisa gastar com tecido caro. Você pode usar e reformar as peças que você já tem pra você ir treinando costura. Aí coloquei ali direito com direito e ele ficou assim. O que era um short que não se usava mais, eu transformei num cropped. Bem bonitinho, tomara que caia já pra usar, porque eu adoro usar com terceira peça. E ele ficou assim. Querem ver mais ideias de transformações de roupas por aqui? Comenta aí, eu adoro ler os comentários de vocês. E ó, compartilha esse vídeo apenas com a sua melhor amiga. Muita gente tem dúvida de como que monta um molde em PDF, e hoje eu vou te ensinar como que é. Aqui é o gabarito, vem assim, com todas as imagens que você precisa para montar o seu. Então já imprimi todas as páginas, aqui tem um sinal de mais em todas elas, e vem essa sobra aqui. Então a gente precisa cortar, tá vendo, que é para poder elas ficarem unidas e bem certinhas. Então eu vou tirando ali todo o excesso que tem, e agora eu coloco uma sobre a outra assim, para ficar bem posicionado, venho com uma fita, passo por cima, e pronto, já uni duas folhas aqui. Então aqui eu já tenho uma parte e a gente vai fazer isso. Todas as folhas que a gente imprimiu, aqui é mais uma, então você vai definindo qual é parzinho com qual, vai tirando o excesso, vai colando com a fita e vai separando até você montar a sua folha inteironda. Isso aqui não tem segredo, tá? Você pode imprimir em sua impressora comum, caseira, então ela vem na folha A4 mesmo. O importante é que elas fiquem assim, ó, bem posicionadas e bem alinhadas. Esse excesso aqui você sempre tem que tirar ele. Vou tirar aqui que é para você ver nessa folha aqui mais de pertinho, tá? E agora a gente coloca aqui, ó, posiciona até ele ficar bem certinho. As linhas têm que estarem retas, que é para ficar um negócio bem bonito, da hora. E aí depois ele vai ficar assim, bem posicionado. O seu molde tá pronto. Aí agora é só cortar no tamanho que você quer, colocar em cima de um tecido e fazer a sua peça perfeita.